Olá, amigos ouvintes que tá acompanhando o repórter. Fala sério aqui, ó, na quadra da Jacobina Quadra. Jacobina Quadra. Ô, Zé do Fusca, como é que tá você? Tudo bom, amigão? Você? Bem. Agora, a gente dá pra ver aí, Zé, a máquina trabalhando aí. Vai fazer o que aí, Zé? É a reforma, né? Hã? A reforma, tudo que a gente espera, né? A reforma boa. É, também vai fazer só o piso aí, né? Contrapiso todo. Eu espero que ele também vá melhorar, mas aqui também. A iluminação, né, velho? Não, a iluminação tá boa. Tá boa a iluminação? Já foi refeita a revisão. E a tela, como é que tá? Vai reformar a tela também, né? Vai ficar bom, né, pô? É, fica melhor ainda se fizesse uma cobertura, né? Ah, é mesmo? Uma ideia legal você deu aí, viu? Essa cobertura aí pra telar em cima, né? Para as bolas também não sair para lá de fora, né? Exatamente. Apesar que tu mora no bairro quanto tempo aqui, macho? 32 anos. Ô, velho, você. Desde 91 que eu moro aqui. Ah. É a primeira reforma que tá fazendo aí no. Segunda reforma. Não, no piso. Não, piso é a primeira vez. Primeira vez. É. Ah, vai ficar show, vai ficar top então. Fizeram tapiação uma vez aí, mas não prestou não. Espero que essa vez. Dá uma geral, né? Legal, valeu então. Olha, deixa eu vir pro lado de cá. Repórter, fala sério. Mostrando aqui, ó. Vai tirar todo esse piso aqui. Claro que vai ser feita uma reforma geral, né? Que, olha como é que tá aqui. Trave, tá precisando trocar. E o piso aqui, ó. Vem com a gente aí, vem. Repórter, fala sério. Na quadra do esporte, bairro Jacobina 4. Vai remover todo esse piso. É um trabalho então, viu? Aqui vai fazer uma praia, ó. Ah, tem que ser bom, hein? O operador da máquina tem que ser bom para fazer isso aí. Show, hein? Vem pro lado de cá, você que tá acompanhando aí nesse momento. E aí, Manobre, como é que tá você? Você mora aqui no bairro? Não, no Barzinho. Hã? Moro no Barzinho. Bairro dos Índios. Serviço de pavimentação asfáltica já passou aqui, agora vem aí. É o serviço que está sendo feito aqui pela quadra, aqui na quadra do esporte, tirando tudo esse piso aí. Claro que a tela, vamos dar o grau também, aqui na arquibancada. O serviço não vai ficar pela metade não, vai aí. A bancada tá boa, só uma pintura, né? Repórter, fala sério. Retorna aí nos estúdios.